fazer justiça para o povo do Piguarani. E todas as retireias permanecem desde aqui. Direitos iguais e justiça para o povo do Piguarani. E todas as retireias permanecem desde aqui. Oh! 1500 homens branco em Pindorama chegou. Muita riqueza na dura foi o que encontrou. O clima quente, o belo dia, falou que vivia em harmonia. Ticuna caia, ganhei, varalho e caiu. Juruna caia, deixa bandido e tupina mais. Do Oiapoque ao Churi no Brasil. Muita maldade, a coroa mandou pra cá a história da humanidade. Muito sangue, muita matança, invadindo com toda a esperança. Com sentimento de justiça, o inimigo se levantando bem mais forte contra o opressor. Agora isso é o que falta na sua vida. Usando a lança pra curar sua ferida. Direitos iguais e justiça para o povo tupi-guarani. E todas as retireias permanecentes já foram. Direitos iguais e justiça para o povo tupi-guarani. E todas as retireias permanecentes daqui. E eu e te pergunto se essa luta adiantou. Vendo que o índio ainda não tem o seu valor. O tangaceiro do fazendeiro foi o primeiro que atirou. Mas foi tanta injustiça que o índio sofreu, que até hoje ele não tem o que é seu. Ele chora, pede ajuda, e até hoje ainda não venceu. 500 anos se passaram e nada mudou. Agora querem terminar de vez com o que restou. Não dão valor à na cultura mais antiga, mas vão pagar cada centavo na saída. Vai, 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 vai. Direitos iguais de justiça para o povo tupi-guarani. E todas as sentireias é mais primeiramente, boa noite, Coeté, certo? Boa noite!